Cara, que levou uma área. O Guilherme tá doido ali. Vamos lá, tomate. 1-0 para o azul. Vai no fundo. Faz, João Carlos! Faz! Ai, João Carlos! Que golaço! Gol de Messi, golaço! Gol de craque! 2-0. Gol do Johnny. Pelo menos, não, se ele soltou. Olha! Aê, Daniel! Jorge! Jorge! Ó! Oh, que estilo, hein, Jorge? Bate três dedos, Gustavo! Nossa, esse é um golaço! Uma peça aí. Vai, João! Ah, João! Me ajuda aí, caralho! Vamos lá, careca! Chuta, careca! Boa! Vocês parabéns. Vitor. Seu pai fez. Mamute. É os dois times da minha chave. Nossa. Vamos lá. Bate o level da cidade, ele é perigoso, vai pintar o golaço. Brincadeira, hein, Gustavo? Aí, ó, ó. Vai pro espelho. Nossa, que isso? Tem muita coisa aqui que a Germão mesmo. É, careca! O bem-estar da comunidade. Acabou. 2-0. Vai pros pênaltis agora.